acharam que eu não ia aparecer pra ficar falando aqui. É, galera, seu sem corte diferente de final de ano. E vim dar esse dia na praia, que eu tenho uma relação grande. Na praia tem uma etapa do Mundial muito famosa, peraí. Tá até bonito, mas eu entrei aqui mais pro lado, tem tipo uma piscina ali, e saí do crowd, tem um crowd gigante. Você pega uma ondinha aqui, já tá meio gorda, mas talvez dê pra gente se divertir. Eu tava falando aqui, tem uma etapa muito famosa do Mundial chamada Sintra Pro, e eu já ganhei algumas vezes. E é nessa praia, uma praia muito difícil de se posicionar. Tipo, na minha opinião, essa etapa é uma das etapas do circuito mundial que o atleta que ganha é aquele que sabe mais ler o mar, porque é uma mudança de ondulação já tipo, muda completamente o mar, a variação de maré cheia e maré vazia muda completamente a onda, então tem que ficar ligado aqui. Mas ó, eu vou ali nesse flagondinha. Queria fazer esse último sem corte de final de ano também pra estar um pouquinho com vocês assim, falando e tal. E trazer vocês pra escolar comigo. E hoje não vai ter. Vou tentar dar umas dicas ou outras aí no decorrer aqui do vídeo, porque eu não consigo. É quase que instantâneo falar. Mas o plano mesmo é pra vocês darem uma curtida. Galera que não tá podendo surfar nesse final de ano, poder aí de certo modo estar aqui também dentro da água, assim virtualmente, mas que a vibe está dentro da água. E era isso. Lembrar também que não é inscrito. Eu deixo de falar, galera, deixa de se inscrever aqui no canal. Tem um botãozinho aqui do ladinho pra vocês se inscreverem e pra receber as notificações aqui quando os vídeos são colocados no canal. Ó, talvez. Ai, começou. Acho que tem uns dias pra gente surfar hoje, hein, galera. Vê um set ali. Bora. Nossa, boa! Eu achei que ele ia fazer um buracão, mas não fez. Achei que ia ser uma rampa, sabe, pra dar um manobro aéreo, mas ela engordou. E aqui, galera, uma dica aí, quando ela engorda, ela vem mais cavada, do nada ela engorda. Muitas das vezes pode ser porque a ondulação entra numa parte mais funda. Oh! Deixa eu mostrar isso aqui. Tipo água viva. Natureza, adoro. Bora. Vou entrar aqui de novo. Parar de falar um pouquinho com vocês. Oh!
vindo uma série ali, hein? Tudo bom? Acho que agora eu vou penar pra entrar. Tem uma corrente. Tá vendo? Não sei se remo pro lado de lá ou se remo pra cá. Mas eu vou tentar ir reto pra ver o que dá. Aqui, ó, galera, tem muito branco. Geralmente essa área fica difícil de sair. Rema, rema e não sai do lugar. Tomar um pouquinho de lago. Está dando para vocês verem a diferença na água aqui, sem espuma, tipo ali onde eu tava naquela hora, tava cheio de espuma a água, então é uma dica aí que eu deixo, é para vocês evitarem essas zonas que tem muito movimento de água quando vocês estão entrando. Então eu remei, finalizei a onda tipo ali, ó. Eu remei mesmo de lado pra cá e entrei quase que aqui em frente à piscina. Que é aquele pico ali que eu falei, né? Então, essas coisinhas que a gente vai aprendendo com o tempo, e eu tô dando aqui a dica pra vocês. Então, por isso, eu mereci uma curtida.
essas coisinhas tipo que a gente vai pegando faz com que seja muito mais fácil entrar, gaste menos energia. Então fica aí essa dica aí. Legal. Foi legal a onda, foi tipo dois rolinhos, nem esperava. Ela foi correndo ali mais pra baixo. O segundo acho que foi até melhor, deixa aqui embaixo. Se vocês acharam do rolo primeiro ou do segundo. Qual ficou melhor aí na imagem. Ai. É galera, final de ano. Um ano meio esquisito, né? Meio esquisito não, completamente. Bom, já deixar uma pergunta aí pra vocês. Vou falar o que eu quero, né? Mas o que vocês querem pro próximo ano? Relacionados aí com bodyboard. Bodyboard, saúde aí também. Tipo, sei que esse ano, por incrível que pareça, foi um ano acho que muita gente despertou, assim, pra atividade física. Muita gente voltou a surfar. Muita gente se dedicou mais na altura que deu, né? Pra se dedicar mais a tipo, fazer atividade física. Não falo nem só bodyboard, mas esporte com a natureza, exercício no geral. Acho que faz tão bem pra gente, né? Então, esse foi um ano aí que muita gente que abriu os olhos pra isso. Acho que foi um ponto positivo. Pra mim também, galera, foi um ano que eu me dediquei mais à alimentação. Desde quando eu vim morar aqui em Portugal, pra quem não sabe, eu moro em Portugal. Desde quando eu vim morar aqui, eu não consegui cuidar direito da alimentação, como eu cuidava quando eu morava no Brasil. Também estilo de vida, aqui eu sou estrangeira, né? Então acaba que a vida tem uma adaptação, eu tô tendo que me adaptar ainda, embora eu já moro aqui 3 anos, tem uma adaptação que existe com o clima, com tudo. Então é uma lógica diferente de treino e tudo isso. Então ainda não tinha conseguido me organizar com isso. E foi um ano que eu consegui. Então fiquei super feliz também por conta disso. De ter tido esse tempo ali também pra me orientar com isso. E eu queria saber de vocês, o que, que vocês querem ir pro próximo ano? Eu vou querer agora o próximo ano no bodyboard. Talvez ser mais uma vez campeão do mundo, pela quinta vez, eu estou morta de feliz. Ia ser legal. E vocês vão, de certo modo, se isso acontecer, eu vou tentar, né? Então vou acompanhar aqui minha tentativa aí pra esse ano. Então assim, eu quero muito estar bem, fazer o melhor possível aí pra melhorar cada vez mais, pra estar fazendo conteúdo aqui pra vocês no canal. Então acho que com o bodyboard esse é o meu objetivo. E o bodyboard é minha vida, né? Então é o meu objetivo de vida, assim, total. Dedicar a fazer mais vídeos que possam ajudar vocês também e possam motivar vocês a pegarem onda. Eu sou apaixonada por isso aqui, galera. Eu fico querendo contaminar todo mundo. Ó, lá vem ali onda. Mas ó, deixa aqui nos comentários o que vocês querem pro próximo ano com o bodyboard, tá bom? Vou ficar curiosa pra saber. Ó, lá vem onda, hein? Nossa! Ufa! Fechadeira! Fechadeira é essa, vou botar pra dentro, hein? Aqui ó, na câmera. Nossa, esse tubo foi legal, hein? Foi fechadeira. A imagem ficou legal, tô curioso. O que não dá pra ver agora. Eu espero ter ficado legal a imagem. Tem uma parada que eu boto na boca. Só que tem curiosidade pra saber como é que eu filmo. Eu boto a câmera. Então suposto que eu mordo. Só que ele acha que eu agora vou estar num ângulo diferente. Talvez fique a imagem que não fique muito legal. Espera aí. Thank you.
que esteja pegando ainda. Aqui direitinho. Acho que eu fui, levei a porrada, né? Mas nessa última onda. Acho que ele mexeu um pouquinho aqui o suporte. Opa, desculpa. Eu espero que ele esteja funcionando ainda. Então, tava dizendo. Começarei de novo, peraí. Mas eu tava. Queria que vocês deixassem aqui. O que vocês querem com bodyboard? Tô curiosa pra saber. E olha o Bizu, que lindo. Eita. Serizona, hein? Ui. Sentada na frente. Olha, depois eu podia fazer um vídeo ensinando como é que senta na prancha. Se a gente tem curiosidade de saber como é que senta na prancha, e ó. Nossa, olha lá. Falo pra caramba, né, galera? Desculpa. Sei que tem gente que não gosta. Não, mas eu falo, né? Fazer o quê? Ó, oh, fez em onda ali. Nessa valinha que eu tô, só se vier uma esquerda muito boa, né? Mas as esquerdas não estão valendo muito a pena. Ela vai entrar nessa parte aqui que tá com muita água. Então, mas vale eu pegar a direita correndo pra lá, pra parte que tem menos água. É isso. Pega uma boa. E aí, galera, eu já tô um tempão falando aqui, 23 minutos, eu vou deixar no máximo chegar a 30, tá? Vocês vão ficar de saco cheio de mim. Então comenta aqui embaixo, 23 e 30. 23 minutos e 30 segundos. Bota a hashtag. Fiquei até aqui, Bela. Vamos ficar de cara. Vem onda aí, hein? Eu tô vindo agora pra perto do crowd. Feliz naquele piquinho que eu tava. Já tá muito cheia a maré. Deixa rápido aqui. Oh, essa pessoa zoou, hein?
Deixa eu dar uma dica pra vocês, galera. Sei que muita gente quando vai virar pra pegar onda, tá muito na frente da prancha, assim. E vai, pra virar é mais difícil. Agora quando tu fica assim pra trás, pra tu virar, vai tipo um compasso. Então pra tu virar aqui, ó, é muito mais fácil, ó. Então, é uma dica legal. Aí quando vocês forem pra pegar onda, vim mais pra trás da prancha. Pra conseguir virar mais assim. Tá, aí. Bom dia. Pensando lá pro meio do prazo. Mas no meio do prazo eu fico com vergonha de estar falando pra câmera pra vocês. Mas eu vou pra lá, não vai dar. Eu não vou ficar falando muito não, tá? Muita gente vai falar, graças a Deus. É mó viagem de ficar falando. E tipo, ninguém responde. Tem vocês aqui na câmera. Meio esquisito, mas é engraçado. Até. Acho divertido. Galera, sabe uma coisa legal que eu era aqui pra falar? Tava aqui pensando, muita gente vai começar a surfar e acha que é que nem filme de bodyboard, né? Tipo, 10 minutos pega tipo 30 ondas. E acho que é legal também esses vídeos sem corte, eu acho. Pra vocês terem mais noção também de que quando a pessoa tem ideia de pegar onda, ela pensa logo na onda, de pegar onda. E surfar tem milhões de outras coisas, né? Corrente, entrada, remada, isso daqui eu acho irado. Só isso aqui na água, assim, boiando, eu acho legal. Então, você que tá começando a pegar onda e gosta também de ficar sozinho na água, tá legal também. Tem essa. Peraí. Me enganou.
Quando me enganou. Mas é o que eu tava falando. Era que muita gente me mandando mensagem às vezes lá no Instagram. Perguntando se pra chupar tem que competir ou pra chupar tem que fazer manobra. Na verdade, pra chupar tem que se divertir. Acho que é um esporte feito pra gente que quer ter contato com a natureza. E certo modo, às vezes eu fico até pensando. A gente tem. Nosso corpo, a maior parte dele é feito de água, né? E acho que vir pro mar não deixa de ser aí estar conectado com a tua natureza. Então, eu acho que, pelo menos pra mim, é uma parada mágica. Vale a pena assim, só de estar aqui. Desde quando eu tive a galera que acompanha aqui o canal, me acompanha lá no Instagram também, sabe que eu tive uma lesão grave esse ano. Eu quebrei as costelas. E eu lembro que no processo de recuperação, só o fato de eu começar a nadar, tá dentro da água, no mar, foi tipo, uou, melhor coisa do mundo. Então assim, acho que esse pegar onda, não tem uma referência assim, de que tem que ser assim. Eu acho que o meu objetivo é tá bem. Então, aí é só uma coisinha que eu queria deixar aí, um recado. A galera que me pergunta isso. Ó, galera, acho que vou pegar mais uma e vou me despedir de vocês. Aí, dá boas festas. Feliz Natal, né, também dá. Feliz Ano Novo. Se a galera tá vendo esse vídeo do futuro, do outro ano aí, deixa aqui embaixo também no comentário. Às vezes eu não consigo acompanhar todos os comentários, mas eu tento o máximo. O máximo mesmo. Ó, peraí. Talvez. Feliz festas pra gente. 2021 vai ser top. Vai ser top isso. Tamo junto, beijão. Bora.